Galera bonita do YouTube, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Gente, iremos fazer hoje o quadro de Com o que vai esse batom? Gente, hoje eu trouxe pra vocês a cartela mega artística que eu fiz. Olha isso. Aqui estão todos os batons, gente, que eu tenho na minha coleção aqui, nas minhas coisas. Hoje irei usar dois, gente. Avon, Prata Lua e o roxo da Natura Faces. O só Prata Lua, ele é muito cor de boca, assim, então ele dá um brilhinho. Então pra dar um tchan, eu vou usar dois batons. Vamos lá então, gente, a maquiagem de hoje. Como o batom hoje será um pouco mais chamativo, irei pegar um pouquinho só, tá? Um pouquinho mais leve na sombra. Então, hoje vai ser mais tranquilo na sombra, tá, gente? Pra vocês não se assustarem. Como sempre, adivinha, ainda não comprei o algodão. Então, iremos usar o quê? Os lencinhos umedecidos das crianças. E também, pessoas, vou usar aquele Cronos que eu estou gostando bastante. Cronos! Esse é o Cronos Demaquilante Rosto, Olhos e Lábios. Rosto, Ojo e Lábios. Viu, gente? Sou boa no espanhol, viu? Estou com uma espinha do lado da minha pinta. O que vocês fazem numa situação dessa? Tô até com medo. Eu cutuco, mas eu fico com medo. Vai que... Gente, preciso fazer meu busto e minha sobrancelha. Urgente. Eu acho, tenho quase certeza que vocês repararam que hoje eu estou usando joias, né? Sempre vejo nas filmagens de maquiagem as meninas usando joia, eu acho tão bonito, mas eu tenho uma preguiça de pôr. Então eu falei, hoje vai ser diferente, eu vou pôr. Dá licença que eu tô passando com as minhas joias. Tudo joia de onde? Do Xing Ling, mas não tô nem aí, eu tô usando ela assim. Lembra que eu falei num outro vídeo que eu tô percebendo que minhas espinhas diminuíram? É, pois é, voltaram tudo de novo. Então eu não sei o que é, se é mesmo, se eu tô... É porque eu tô limpando, se não é. Então, só vamos continuar só. Creme facial nutritivo da Nivea. Ah, esqueci de falar, né? Usando joias e unhas feitas. Por Dona Márcia. Dona Márcia fez minhas unhas. Fiz correndo porque as crianças não dão trégua. Vamos então de Ruby Rose para sobrancelhas. Voltamos então com as nossas sobrancelhas delimitadas, lindas, maravilhosas. Usei o corretivo da Max Love, tá? Usei esse daqui, pele clara número 1, tá, gente? E agora vamos então para os olhos. Hoje vou fazer um delineado marrom esfumado para o roxo clarinho e depois um pigmento lindo, maravilhoso, furtacor. Mas tudo muito básico, tudo muito simples. Então vamos começar com o nosso lápis marrom Natura Una. Aí ele tem um esfuminho na ponta e na outra ponta, obviamente, o lápis. Vou fazer o delineado marrom e vou esfumá-lo com esse esfuminho, tá bom? Vamos fazer tudo em um olho só e depois voltamos de água a um outro olho. Pronto, que é muito mais fácil e rápido, né, gente? Fácil. Acho que vocês conseguiram notar o quanto cremoso ele é e super pigmentado, né? Fala sério. Tem que errar no final, né? Óbvio, óbvio. Vocês viram que o lápis é maravilhoso, cremoso e tem bastante pigmento. E o suminho esfuma também muito bem. Porque ele deixa algumas manchas. Então aqui é legal você vir com um pincel, né? E poder esfumar o resto. Vou vir com um pincel lápis, tá, gente? Bem fininho pra poder espalhar, tá? Ficou muito, né? Ficou muito, muito menos. Agora, pessoas, eu quero vir com a cor roxa pra esfumar junto com essa, com o creminho do marrom. Então eu vou usar o próprio batom que eu irei usar na boca, vou usar em cima. E tudo isso a gente vai selar depois. Então eu vou usar o batom da Natura Faces, tá, gente? E esse é o batom roxo. É roxo mesmo! Esse aqui é da Macrylan número 17. É um pincelzinho de boca.
Ó, só de conversar com vocês, quando você tá maquiando uma cliente, não fica isso daqui, mas só de conversar e piscar, você tá vendo o que tá passando? Uma coisa que não é o que eu quero que faça, ele faz no olho, mas como ele é cremoso, ele vai passar, ele vai transferir. Pálpebra caída minha é fantástica, né? Fica assim... Depois, na hora de limpar, eu dou uma subida aqui. Vamos começar a esfumar, então. Vou usar esse pó compacto da Natura Faces. E pra variar, eu não tenho o número dele. Ha, que legal. Perdão, gente, não tenho. Pessoas, eu ganhei uma paleta maravilhinda da Jasmine, kit de sombra. Então tem sombra fosca e sombra 3D, gente. Eu ganhei esse kit, achei lindo e estou a fim de usá-lo hoje. A cor que iremos usar para esfumar o roxo vai ser essa daqui, tá, gente? Gente, como a gente tá meio assim com fixador, né, aquele fixador lá, então eu vou fazer o seguinte, vou pegar o meu corretivo e vou repassar na pálpebra e depois vamos vir com o pigmento das anfes, gente. Ah, tô passando bem pouquinho, tá? Bem pouquinho, já manchou, tá vendo? Já manchou. Olha lá, tá vendo? Olha que quinhaca. Olha a quinhaca. Vou pegar um pincel aqui pra poder espalhar. O pigmento da Zanf que iremos usar é esse daqui, é o número 8, Neon. É um brilho branco, mas ele faz um brilho meio roxado, fundo roxado, então vai ficar bem bonito. Novamente, um pincel fofinho, limpinho, iremos passar o pigmento. Fala sério, que lindo! Gente, que lindo que ficou! Gente, que diferente! Nossa, muito lindo! Deixa eu desligar aqui pra vocês verem. Deixa eu ficar fora de foco. Muito lindo! Uma maquiagem diferente. Eu vou repassar agora o marrom. Passar o marrom, porque eu tô sentindo que ficou a poeirinha do pigmento branco. Porque parece que ele tem um pigmento branco junto. Ficou no marrom, ficou um marrom meio, sei lá, esquisito. Então eu vou refazer, repassar um pouquinho em cima. Aí, já deu um tchan. Agora que a gente deu uma esfumadinha com esse marrom, vou pegar um marrom mais escuro e fazer mais um delineadinho ali pra dar uma profundidade melhor. Ó, desde eu pegar o marrom, eu acho que vou pegar o preto mesmo, bem pouquinho, tá? Porque esse marrom tá parecido, então eu vou pegar esse preto aqui. Essa paleta aqui é da Zanf número 3, tá, gente? Aê! Já limpo com vocês o excesso e já volto com outro olho pronto, hein? Gente, se vocês estão ouvindo é o vento, tá? Porque tá muito calor. Yeah, baby! Aí sim! Muito lindo, gente. Gostei muito do pigmento. Eu tava esperando mais desse pigmento, mas vamos ver como vai ficar no final. Mas ele é muito lindo, mas eu tava esperando mais. Talvez... Se tivesse passado... Vamos fazer o seguinte, vamos fazer no outro. O outro eu vou passar cola de cílios. Olha a situação. Vou passar cola de cílios pra ver se dá mais resultado, mais pigmento do que o corretivo, né? Porque a gente passou só o corretivo. Então eu vou passar cola de cílios. Aí se um olho ficar mais brilhante com o outro, ficamos. Assim, do jeito, assim. Fazer o quê? Vamos pro outro olho, então? Daqui a pouco volto com o outro olho pronto, então. Voltamos, então, pessoas, com o outro olho já esfumado, já feito. Tudo que eu já fiz no outro, já feito. Só que sem limpar e sem o pigmento. O que a gente vai fazer? Vai pegar a cola de cílios. Cola de cílios. Esse daqui é cola para cílios postiços, da Real Love. O que eu vou fazer? Eu vou passar aqui na minha mão. Pegar esse pincel aqui. Ai, que medo! Aí eu estou com vento aqui, aí pronto, né? Já
né, entender o que vai acontecer, né? Vai secar rapidinho. Já tá secando já. Ele vai colar o pincel na minha cara. Vocês estão vendo o que tá fazendo? Olha a diferença da outra. Então tá, vamos à conclusão final, antes mesmo de chegar ao final da maquiagem. Outra coisa que eu nunca mais faço é usar cola de cílios, porque é a primeira vez que eu falei assim, vamos ver se a cola de cílios, né, prega melhor o pigmento. Gente, mudou até o fechamento da minha pálpebra. Olha lá, ó. Gente, ficou muito esquisito. Sem tirar aqui o pigmento, ficou muito branco. Vai ficar assim? Vai ficar assim? Eu tentei limpar essa parte aqui, interior aqui, ó. Tentei limpar, mas acabou cagando de vez. Na hora que eu tirei, cagou. Aí, na hora que eu tentei passar o corretivo, cagou mais ainda. Aí, eu vim com o brilho pra ver se cobria. Aí, não deu certo, entendeu? Então, já sabemos que não devemos usar cola de cílios para fazer pigmento. Que eu acho que você que tá me assistindo já sabia disso, mas eu quis testar e eu não sabia. Pensei que ia dar certo, mas não deu certo. Ficou mais brilhante? Ficou, ficou. Como que eu vou tirar foto dessa maquiagem? Vamos fazer a pele então. Hoje eu irei usar a base da L'Oréal Paris True Match. Essa daqui é a W5, essa daqui é um pouco mais clarinha da que eu tenho. Vamos lá então passar essa base e acabar essa maquiagem, ver o que, que eu vou fazer nessas fotos. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ó, essa aqui é um pouco mais clara, tá vendo? Nossa. Nossa, meu preview aqui tá cobrindo tudo. E ela é mais, assim, a textura dela é mais fina do que a da Tracta. E parece estar cobrindo quase igual, né? Tracta cobre um pouquinho mais que essa. Só que a textura do produto é um pouquinho mais densa do que essa. Essa aqui é mais leve. Ai, que dó. Tava gostando tanto dessa maquiagem. Vamos continuar então. Vou usar agora a Natura Aquarela Corretivo. Esse é o corretivo número 20. Eu queria refazer, mas como eu tenho tempo pra poder fazer as maquiagens, então eu não consigo refazer, não dá tempo. Então vai ficar sem refazer, gente. Vai ficar assim mesmo. Vou postar aí na thumbnail aí a cara toda feia. Cara não, né? A sombra. Quando eu faço aqui do lado, parece que a boca fica maior. Vamos então ao pó Face AD translucente da Zanf. Gostei dele, ele aplica bem. Só que eu não sei como que ele reage ao flash, porque aqui eu, como a gente, eu tiro foto sem o flash, só com luz direta. Então eu não sei como que ele reage com flash. Olha, eu não sou uma, assim, não sou acostumada a fazer a pele antes do olho. Não sou acostumada. Mas o dia que eu fiz aqui com vocês, eu gostei muito do resultado. Eu me senti mais à vontade, me senti, não sei, eu fiquei, não sei, acho que a pele ficou um pouco melhor, o acabamento perto dos olhos ficou melhor. Eu gostei mais de fazer a maquiagem da pele antes
do que os olhos. E eu, assim, não achei dificuldade, porque eu fazia o olho antes por causa disso, de poder limpar, de poder fazer isso daqui, sabe? Mas eu achei que não teve tanto problema. Vou praticar mais, vou trazer mais maquiagens onde faça a pele primeiro e depois a sombra. Eu vou colocar um cílios postiço aqui mais natural pra poder tampar. Eu acho que vai dar pra salvar nos cílios postiços, gente. O que vocês acham? Ó, já fiz uma caca aqui na minha cara, entendeu? Quando a gente fala de maquiagem, a gente tem que vir pronta, sabendo o que a gente tá fazendo. Eu, sim, vim. Só que eu quis testar coisa nova. Então, só porque eu testei coisa nova e deu errado, gente, aproveita e deixa seu like aí, vai. Deixa seu like, deixa seu comentário, se inscreve no canal, por favor. Já caguei com a maquiagem mesmo? Não vou aguentar, vou usar ele como contorno também, esse pó compacto da Natura Faces. Ele é mais forte do que o outro. Vamos devagar aí, Renata. Olha, mais forte, mas... Ficou bonito, hein? Ficou bonito. Gostei. Aí pego o restinho do pincel e passo aqui no maxilar, né, pra dar uma afinada nesse rosto traquinites. Traquinites! Ficou meio manchado aqui, ó. Manchado é minha pele mesmo que tá... Tá... É a pele que tá mesmo. Blushing já até sabem, né, gente? Blush da Vult, que eu gosto muito. Blush da Vult número 1. Gente, ficou muito lindo esse lado. Muito lindo. Ficou muito lindo esse lado. Nossa, esse lado aqui cagou, né? Mas tá dando pra disfarçar, mais ou menos. Nossa, vou fazer o contorno com o pó compacto da Natura Faces mais escuro. Renata, vai com calma, tá? Por favor, não complete o estrago. Mas por que que eu tô querendo passar ele? Eu não ia passar, mas eu falei, não, eu vou passar, porque eu quero ver como que fica. Esse daqui é bastão de acabamento iluminador Diamante Star da Avon. E é da Magixx, ou Magixx, ou Magixx, da Mark, ponto, ou da Mark, né? E ele é, tá vendo? A gente pode usar... Nossa, ele é muito cremoso. A gente pode tentar usar ele, mas ele não tem... Eu já pensei que ele tinha um tonzinho mais azulado, roxeado, pra combinar com a sombra que a gente fez e com o batom que a gente vai passar. Mas mesmo assim, a gente vai testar. A gente já cagou a maquiagem. O que a gente tem que perder agora, né? Vamos tentar, então. Vou passar direto ele? Vou. Agora. Ah, acho que eu não vou, não. Vou pegar um pincel fofinho aqui, ó. Vou passar nele. Mais ou menos. Mas vamos tentar passar ele mais lugar aqui. Eu tô com medo de raspar ele e sair tudo que eu passei. O pó, né, a base, o contorno. Ah, ó lá, ó. Saiu um pouquinho. Já não gostei muito, não. Tem que passar antes mesmo. Ele é um... Talvez passar antes. Mas o Rose Gold não deu esse efeito. Ah, é. Aqui vai cagar, né? Aqui tá cagado. Eu nem como. Nem chegar perto desses olhos aqui. Que já tá tudo cagado. Ah, deu pra consertar aqui no nariz. Mas ele deu uma saidinha, viu? Eu passei aqui em cima do nariz e meio que saiu o que tá embaixo. Então... O outro teste aí, que talvez melhor passar ele com o dedo mesmo, é óbvio, assim, né, com o dedo. Não passar com o produto em si. Acho que é testar tudo também, né? E não sei, ficou legal, mas eu ainda, meu preferido ainda é o da Dailas número 2, não tem jeito, ele é maravilhoso, não tem jeito, ele é lindo demais. Então esse daqui testamos, conferimos,
Gostei mais ou menos do resultado, mas o Rose Gold é melhor. Gostei mais do Rose Gold do que esse. E assim, né? Não é perdido. Você pode usar ele como sombra, né? Vamos agora, então, terminar a parte de baixo aqui. Dar um tchan. Vou colocar um roxinho mesmo, só pra gente terminar. Depois a gente já vai, faz os cílios e já vem com o batom. Vou pegar o pincel roxo que a gente, o roxo que a gente já usou, e vou colocar só o resto que tava no pincel. Só pra dar uma cor mesmo, não é nada de super detalhe não, assim, nossa, né, super acabamento. É só uma corzinha mesmo pra não ficar abandonado a parte de baixo do, ó, saiu do nariz. Não gostei, mas tudo bem, são testes. Ai, ficou tão lindo esse lado tão podre. Ai, meu Deus do céu, viu? Vou usar, então, a máscara de cílios da Natura Faces. Essa daqui é a Mega Fantástica e ela é na cor preta. Secar, deixa o vento aqui secar, porque senão vai já tá borrou embaixo, vai borrar mais ainda na hora de passar o duro. É que o iluminador tá sem selar, né? Vai ficar assim mesmo. Deixa eu passar um pouquinho do pó em cima, né? O que vocês acham? Vou colocar os cílios então e já volto. Cílios colocados então, minha gente. Agora eu vou passar máscara para cílios incolor da Louis Anse. Vou passar na sobrancelha para ela ficar no lugar, que eu gosto muito dela arrumadinha. Passei também o pó, só que peguei um pó aqui e passei por cima do... Mas bem assim, sabe? Passei por cima do iluminador pra ver se dava uma acalmadinha aí pra não derreter. Gente, mas olha isso, como que ficou. Olha como que ficou, gente, que dó. O outro ficou tão bonito. Ah, pronto. Agora vamos para o batom. Vou usar contorno labial, né, uma lapiseira retrátil para lábios à prova d'água da Vult. Só que eu não tenho a cor. Eu tenho um código aqui, ó, A1J6. Nossa, contorno de boca mais torto, Renata. Credo, credo. Passar um batom roxo e fazer um contorno com... Vamos ao lindo, então, batom roxo da Natura Faces. Não queria fazer o óbvio, mas eu acabei fazendo um óbvio, né? Que sombra roxa e batom roxo, né? Mas, gente... Que batom mais lindo da face dessa terra. Meus dentes ficaram brancos. Vamos fazer uma campanha. Não clareie seus dentes. Passe o batom escuro. Nossa! Nossa! Que lindo! Que lindo! Agora, esse é um batom, obviamente, né? Que vocês estão vendo o brilho dele. Ele é um batom cremoso. Nossa, muito lindo! Muito lindo! Muito lindo! Agora vamos passar o outro em cima. Vamos ver se dá certo? É um batom da Avon. Batom ultra perolado. Prata lua. Nada. Mas olha o batom como que fica, tá vendo? Ó, é isso que eu não queria. Nossa, que cheiro gostoso que esse batom tem. Nossa, deu vontade de comer. Ai, ó, tirei aqui do lado, ó. Tirei aqui, ó, pus aqui. Nossa, que vontade de... Nossa, que vontade de comer o batom que deu. Ó, vou pegar daqui, ó. Vou pegar um tulete. É, ele deu um improvement no batom, mas ele não mudou a cor. Ele deu um improvement. Eu vou gastar tudo que tá aqui, porque é sacanagem jogar isso fora, né? Mas mudar a cor do batom, ele não mudou. Olha, ele deixou um pouquinho mais prata. E muito mais cremoso.
Ai, vamos fazer uma cena pro Instagram, pra mim postar no Instagram da boca? Nossa, quanto tédio! Com que vai? Gente, mas ficou uma hidratação de outro mundo. Ficou lindo a hidratação. Maravilhosa. Gente, amei. Vamos então às minhas considerações finais, o que eu achei dessa maquiagem. Gente, desculpa eu ficar olhando no espelho pra me lembrar do que eu fiz, do que eu não fiz, tá? Gente, amei o pigmento, muito lindo, muito lindo. Ele funciona assim, sem o fixador, que é aquele gelzinho da Max Love. Ele funciona sem, não precisa dele, não há necessidade, mas eu passei sim uma mãozinha de corretivo, né? Você viu, né? Uma pinceladinha de corretivo, para ele se fixar melhor. Gostei muito. O design que eu fiz diferente, que é um degradê de baixo para cima, né, não dos lados, né, para fora, eu gostei, achei legal, só que a minha pálpebra eu tenho que assumir que é caidinha e ela, quando você faz assim, fica ondulado, né, não fica uma coisa reta, é assim e pronto, acabou, não tem jeito e ponto final. É, os cílios eu achei que finalizou bem legal, ficou bonito, gostei bastante, e aquele tracinho aqui pretinho, né, de um marrom mais escuro, que no caso a gente usou o preto, gostei que ficou... ficou ótimo. Do outro lado, eu queria o quê? Mais pigmento. Então, a gente colocou uma cola de... A gente não, né? Eu, né? Colocou cola de cílios e cagou com a situação. Por quê? A cola de cílios, ela chupou tudo pra ela. Tudo que ela tinha pra sugar, tudo que ela tinha pra puxar, ela puxou pra ela. Então, ela puxou corretivo, ela puxou o pigmento, ela puxou tudo. E eu tentei arrumar e acabei tirando a cola, tirando o corretivo, repondo e não ficou legal. Então, o que, que a gente tira de conclusão? Não usar cola de cílios pra colar pigmento ou pra colar qualquer tipo de coisa. A gente tem que usar um negócio próprio pra isso. A pessoa que é teimosa quis tentar uma coisa diferente. Mas se vocês notarem, então ficou, tá vendo? Essa linha toda defeituosa, né? E aqui também, tá vendo? O acabamento ficou bem chunfreguinho, bem ruinzinho. Então eu não gostei e aprendi aí. E aqui, gente, eu gostei muito. Ficou muito clean, ficou muito charmoso. Ficou muito bonito, muito, muito bonito. Gostei. Já a base, o que a gente usou de base? Ah, a base eu já usei, já uso faz um tempo. Tô acostumada com essa base, gosto muito dela e gosto do jeitinho dela. Ela é mais fina, ela espalha muito bem, adequa muito bem o rosto. Por mais que ela seja mais clara, eu gostei muito, muito dela. Gosto muito. O iluminador da Magi X, da Marc, da Avon. Eu gostei, mas não é meu preferido. Posso passar, não usaria mais. Mas ele não é feio, dá pra usar ele em outras situações, como uma sombra, às vezes até como um batom por cima de algum batom, né? Não sei. Eu acho que como ou usar o iluminador embaixo, colocar bastante iluminador e depois você vir apagando com as coisas que você vai colocando em cima, né? Pó, blush, contorno. É um iluminador legal, mas eu ainda tenho o meu preferido, que é o da Dylos, e gostei muito do Rose Gold, também da mesma linha, que é mais douradinho, né? Esse é mais frio. Achei que os cílios tampou, legal. Vamos finalizar com esse batom, né? Fala sério. O batom roxo, roxo da Natura Faces, é lindo. Gostei muito. Gosto muito, tenho ele, gosto muito. Já usei sem ser no vídeo. Gente, mas o acabamento que o Prata Lua deu por cima desse roxo, gente, ficou maravilhoso. Ficou maravilhoso. Eu não estou acreditando, sério. Não dava nada pra esse batom. Então eu acho que finalização em batom azul, em batom roxo, podemos tentar um batom mais frio, talvez um marrom, um vinho. Podemos tentar, gente, podemos tentar. Hoje eu fiz um contorno diferente, eu passei um pouquinho acima, não deu overlips, mas eu passei bem rente, né, na linha tênue de acabar, entre acabar a boca, né, e a boca em si. Pô, uma boca toda arredondada, gostei muito. Vou assim lá da Dona Márcia, pra ela ver o que ela acha. Então é isso, meu povo, minha pova. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo experimentando um pouquinho mais de coisas novas. Fiz cagada, fiz, mas assumi, porque é assim, né? A gente testa, faz cagada, a gente testa, pode ser que dê muito certo. Que nem esse batom, esse teste de dois batons juntos que eu... Ó, palmas para Avon.
muito bom, gostei muito desse batom. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal. Muito obrigada por vocês que me acompanharam até o final do vídeo, que assistiram até aqui. Fiquem com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.